você, o que é arte na América Latina? Agora? É, agora. É uma panela com bastante mistura. Então, delicie-se com sua arte. O importante é se expressar. Mas calma lá, não enlouqueça. Visualize a sua ideia, seja criativo e junte as pessoas certas. Faça, crie, desenvolva, construa, modifique, haja. Corra atrás da sua arte. Por quê? Soy loco por ti, América. Soy loco por ti, amores. Soy loco por ti, América.